Como é que você conseguiu? Ah, ele trancou de novo! Eu vou descobrir onde fica a tua central e vou jogar ácido sulfúrico na sua cabeça! Calma, mãe. Tudo bem. O seu Leal, com a Anelinha. E o Frank tá tomando todas as providências pra organizar essa bagunça. Não é mesmo, Frank? Fui! O que aconteceu, afinal? Mãe, o seu Leal armou uma presepada. Mas eu não vou nem entrar em detalhes. Tô com a cabeça cheia. Eu vou tomar um banho e amanhã eu te conto tudo. Não! Ah, era só o que faltava. Ter esperado tanto e não descobri nada. Frank? Ser um computador dá vantagem sobre os humanos. Sou programado, sei que tudo tem uma sequência. Dá pra ser mais claro que eu já perdi a paciência? É hora da última dança. Seu cavalheiro à espera.